vídeo de hoje vocês vão conferir comigo, Jorge Augusto, aqui no YouTube do Comprecar TV, detalhes do Honda New City, modelo que está chegando aí ao mercado. Pessoal, neste primeiro momento a Honda disponibilizará a versão sedã do veículo, inclusive em três versões, EX, EXL e Touring. Esse que vocês estão vendo aqui é a versão Touring, a topo de linha, inclusive trazendo uma série de equipamentos inéditos nessa categoria. E mais para frente, em 2022, a Honda também disponibilizará a versão hatchback. Mas agora vamos falar aqui do New City, que, como vocês estão vendo, está totalmente novo, modificado e cheio de tecnologia. O visual do New City está bem mais interessante. A gente consegue ver uma frente mais encorpada, inclusive com essa barra cromada aí que até ela é projetada. Outra coisa que a gente observa aqui na versão Touring, que é a topo de linha, iluminação completamente em LED aqui na frente. Então nós temos o farol com luz de lanterna, luz de rodagem diurna, farol alto, farol baixo e luz de seta totalmente em LED. Até mesmo o farol auxiliar também é em LED. E olha só, a gente nota a presença de 4 sensores de estacionamento dianteiros para auxiliar nas manobras. O New City inaugura um novo patamar de segurança entre os sedãs compactos no mercado brasileiro, porque ele traz o Honda Sense. A gente já viu esse sistema de assistência à condução e segurança, por exemplo, em modelos como o Honda Accord e até mesmo o Honda CR-V. E agora o New City traz isso. Todo o sistema é completo, está baseado numa câmera instalada ali no para-brisa atrás do espelho retrovisor. Aquela câmera tem várias funções. Então você tem um sistema de aviso de saída de faixa com correção do volante para manter o carro no centro da faixa. Você também tem alerta de colisão frontal com frenagem de emergência. E uma curiosidade, normalmente os carros precisam ter um radar dianteiro para funcionar o sistema de controle de cruzeiro adaptativo. Esse carro não possui esse radar eletromagnético. Entretanto, ele tem o controle de cruzeiro adaptativo, que funciona a partir de 30 km por hora. Então é um sistema completo de assistência à condução, só que sempre baseado na câmera instalada ali no para-brisa. Novidade aqui no novo City é o motor, completamente inédito aqui no mercado brasileiro. Estamos falando de um motor 4 cilindros, aspirado 1,5 litro. Mas tem novidade em tecnologia, porque a injeção aqui é direta, são 4 bicos de injeção direta. Outra novidade, duplo comando no cabeçote. E esse comando aí tem variação, aquela IVTEC que controla a abertura da válvula, inclusive é o IVTEC, e tem novidade, que é o VTC, a variação do tempo de abertura da válvula. Então você avaria o tempo de abertura e também o quanto que a válvula abre. Dessa forma você consegue ter um conjunto aqui muito eficiente. E esse motor está associado àquela transmissão que a gente já conhece, a CVT, continuamente variável. Entretanto, essa transmissão CVT permite a simulação de 7 marchas, que pode acontecer de duas formas. Ou você usa os pedal shifts atrás do volante, ou você tem, por exemplo, a simulação de marcha quando você faz uma aceleração bem forte. Assim você não perde em performance e mantém grande eficiência na economia de combustível. Os números desse motor aqui são os seguintes: potência máxima de 126 cavalos em qualquer dos dois combustíveis. Entretanto, o torque tem uma pequena variação. Com o gasolina, o torque máximo é de 15,5 kgfm, obtido aí a 4.600 rotações por minuto. Com etanol, sobe um pouquinho, vai para 15,8 kgfm. Esse motor aqui, pessoal, ele equipa não só a versão Touring, como todas as outras. E no futuro, também equipará todas as versões do New City na carroceria hatchback. Aqui a gente também pode destacar a ausência daquele tanquinho de gasolina de partida. E olha só, o carro tem direção com assistência elétrica, que deixa ela mais leve e também ajuda na economia de combustível. Aqui pelo lado a gente também observa mudanças. Para começar, o carro, além do novo visual, ele está um pouquinho mais comprido do que a geração anterior do City. Outro detalhe. A gente percebe que tanto a lanterna traseira quanto o farol dianteiro, eles invadem mais aqui a lateral da carroceria, dando até mesmo uma sensação de que o carro cresceu visualmente. Outra coisa que a gente observa de mudança expressiva é o espelho lateral. Por quê?
Antes, esse espelho era posicionado ali na base da coluna A. Agora, ele veio para montagem na porta. Isso melhora o ângulo de visão do motorista, reduzindo o ponto cego. Também temos aqui o sistema de chave presencial, que basta ter a chave dentro do bolso, você consegue entrar no carro apertando o botão da maçaneta. O Honda City continua oferecendo suspensão totalmente independente na frente do tipo MacPherson e semi-independente com eixo de torção lá na traseira. O sistema de freio é disco nas rodas dianteiras e tambor na roda traseira. E olha só, a Honda fez questão de destacar que todos os amortecedores desse carro possuem aquele sistema de stop hidráulico, ou batente hidráulico, para quando você passa, por exemplo, numa lombada um pouco rápido, não ter aquela extensão máxima da suspensão com aquele barulho mais alto. Isso tudo melhorou bastante o rodar do veículo. Aqui atrás, pessoal, em todas as versões do New City, nós temos sempre lanternas parcialmente iluminadas em LED, ou seja, luz de lanterna e luz de freio sempre em LED. Já luz de pisca e luz de ré são incandescentes. E também em todas as versões, a gente conta aí com câmera de ré. O porta-malas do Honda New City tem três formas de ser aberto. Você tem um botão aqui na tampa, haste lá dentro, ao lado do banco do motorista, ou também pela chave de telecomando. Quando você aciona, ele já abre um pouquinho para facilitar o acesso. O espaço aqui é bem generoso, são 519 litros na medição VDA. É importante destacar isso, porque tem muita montadora hoje utilizando aquela medição em litros líquidos, que às vezes tem um número maior, porém não é um número totalmente utilizável. Essa medição VDA, ela é muito mais fiel. E a gente também observa aqui a possibilidade de você poder rebater os bancos traseiros na proporção 2/3 e 1/3, e o compartimento também tem iluminação. O New City também é um carro bastante seguro. Todas as versões são sempre equipadas com 6 airbags, 2 frontais, 2 laterais e 2 de cabeça que pegam inclusive a região do banco traseiro. E também de série o programa de estabilidade eletrônico. Outro recurso de segurança presente é o Lane Watch, que olha só, não só na versão Touring, mas também na versão XL está presente. Nós temos uma câmera sob esse espelho lateral direito. E toda vez que você dá seta para o lado direito, ele projeta imagens do ponto cego diretamente na tela da central multimídia. A gente já viu esse recurso de segurança em carros de categoria superior da Honda, que agora está presente aqui no New City. Aqui no banco traseiro, algumas coisas que podem ser destacadas. Começando pela porta, que tem uma porção aqui grande, onde o acabamento é feito em couro e acolchoado, muito mais confortável para você colocar o braço. Também temos bom espaço para você guardar várias coisas ali no compartimento da porta. O espaço aqui também é generoso. Apesar dos 2,60 no entre-eixos, ainda que não seja a medida mais generosa entre os sedãs compactos, olha como a gente tem espaço. Ajustei o banco dianteiro de forma confortável para mim. Ainda assim, eu tenho praticamente um palmo de distância entre o meu joelho e o encosto do banco. E a movimentação de pés também é generosa. Outra coisa que a gente observa aqui, saída de ar-condicionado para o banco traseiro e até mesmo tomada 12 volts. E quem vai aqui no meio também não percebe ali um túnel tão alto. Vai de forma confortável. E a gente ainda tem aqui o descansa-braço escamoteável com 2 porta-latas e a alça de segurança no teto, com ganchinho para você poder pendurar, por exemplo, um cabide. Aqui na posição do motorista, a gente pode destacar os ajustes. O banco, por exemplo, tem ajuste aqui milimétrico de altura, além de todos os ajustes manuais. O volante conta com ajuste de profundidade e até mesmo um ajuste de altura. Na porta, a gente vê um acabamento parecido com a porta traseira. A porção onde você encosta o braço também é forrada em couro acolchoado. A gente tem simples toque para abertura e fechamento de todos os vidros, controle dos espelhos, trancamento das portas e até mesmo botão para fazer o rebatimento dos espelhos. E a porta também tem um pouco mais de espaço para guardar objetos em relação à porta traseira, inclusive posição específica para você colocar, por exemplo, garrafa ou lata. A gente também vê mais alguns recursos, como por exemplo, este prático porta-objeto dedicado ao motorista, ideal para objetos pequenos, como carteiras, controles remotos ou até mesmo chaves. A gente ainda tem aqui o ajuste de altura elétrico do facho do farol, o botão para ligar e desligar os sensores de estacionamento, um botão de atalho para as funções do Honda Sense e o botão para você poder desligar o programa de estabilidade eletrônico. O volante conta aqui com os pedal shifts e algumas novidades. O controle do dimmer do painel é feito neste botão e a gente tem uma saída de ar diferente. Inclusive, aqui na parte superior,
com um direcionamento do ar para o vidro, evitando assim um embaçamento na frente do espelho lateral. Aqui por dentro a gente também percebe uma mudança muito grande nos bancos. Eles foram completamente redesenhados para ter melhor conforto, apoiar melhor o corpo e também garantir maior segurança. Os encostos de cabeça, por exemplo, são feitos de uma forma onde, numa eventual colisão, a cabeça, tanto do motorista quanto do passageiro, é melhor apoiada. E tudo isso garante mais segurança e mais conforto para quem vai aqui no carro. Outra novidade aqui no New City é a central multimídia, que inclusive tem um processo bastante simplificado. Ela tem uma tela touchscreen, tem os botões de atalho aqui na lateral, são bem simples de serem utilizados. O botão para você poder controlar aqui o brilho da tela ou até mesmo desligar a tela de forma bastante fácil. Botão rotativo de volume para ligar e desligar e o botão de home. Agora, o detalhe aqui, pessoal, é que nós temos, obviamente, a integração Android Auto e Apple CarPlay. Aliás, eu estou até aqui com o dispositivo conectado, mas olha só, vou desconectar o aparelho e a gente continua com o Android Auto, porque tanto o Android Auto quanto o Apple CarPlay agora tem integração sem fio. E a gente ainda conta, além da porta USB que usa o cabo para fazer o sincronismo, mais uma segunda porta para apenas carregamento e ainda temos uma tomada 12 volts caso você queira ligar algum outro tipo de dispositivo. A organização de consoles aqui também está muito boa. A gente tem aqui a alavanca de freio de mão e em volta dela temos bons espaços. Olha só, você consegue, por exemplo, colocar o seu smartphone. Se você quiser, dá para colocar aqui a chave também do carro. À frente da alavanca de câmbio, temos mais dois porta-latas e também outros porta-objetos aqui na parte de baixo da central e mais um outro pequenininho aqui. Ou seja, dá para guardar muito bem todos aqueles pequenos objetos que você normalmente leva para o carro, como, por exemplo, controles remotos, chaves, porta-óculos e outras coisas mais. O ar-condicionado desse carro aqui, ó, digital e automático de simples zona. Então você tem aqui a possibilidade de fazer o acerto da temperatura, o botão rotativo para fazer o direcionamento do ar e também um botão rotativo para você poder aumentar e diminuir a velocidade, além, é claro, do modo automático pleno. O volante do New City ele está bem mais bonito. Como vocês estão vendo aqui no caso da versão topo de linha, temos um volante costurado em couro. E o desenho dele lembra bastante carros premium da marca, como por exemplo o Honda Accord. Então deste lado esquerdo você tem aqui os botões para interagir com o painel, inclusive o botão de home, além de volume e mudança de faixa e os comandos para você atender e encerrar chamadas. E do lado direito do volante, a gente tem aqui a função da distância do controle de cruzeiro, o sistema para ligar e desligar a permanência de faixa e o botão para você fazer aí o controle e a setagem do controle de cruzeiro adaptativo. Não podemos esquecer os pedal shifts atrás do volante para a simulação aí das sete marchas. O painel também ficou muito mais moderno. Então, do lado direito nós temos um marcador analógico, que é do velocímetro, e o lado esquerdo é uma tela. Inclusive, esse painel está muito parecido com o que a gente já viu, por exemplo, no Honda Accord. E aí, através do volante, você consegue acessar as funções, como, por exemplo, a do computador de bordo. Temos ainda aqui velocidade média e o tempo de viagem. Medidor de força G, que a gente consegue ver aí como é que o carro está se comportando quando você faz curva, freia e acelera. Cinto de segurança, quais estão afivelados ou não no carro. Os assistentes de segurança, que é justamente parte do sistema do Honda Sense. Você também tem aqui configurações que você consegue fazer de algumas coisas no veículo, como, por exemplo, o sistema de indicação de pressão que o pneu tem. Você ainda pode personalizar algumas funções aqui desta tela e até mesmo tem um indicador de advertências ou anomalias no veículo, ou seja, o painel ficou muito mais completo. Então vou fazer um rápido resuminho para vocês verem como o carro chegou muito bem equipado. Olha, desde a versão EX a gente já encontra os seguintes equipamentos. Botão de partida, central multimídia com integração Android Auto e Apple CarPlay, lanternas traseiras parcialmente iluminadas em LED, câmera de ré, 6 airbags, indicador de perda de pressão dos pneus, chave presencial, roda em liga leve, farol dianteiro de neblina e os pedal shifts. A versão XL acrescenta bancos com a forração em couro, o sistema de lane watch e o painel parcialmente digital. E a versão Touring, que é essa daqui,
acrescenta os faróis dianteiros com tecnologia totalmente em LED, ou seja, faróis full LED, sensores de estacionamento dianteiro e a grande novidade, o sistema Honda Sensing de auxílio à condução. E quais são os preços do New City? Vamos lá. Versão EX a partir de R$ 112.300, EXL R$ 118.900 e a versão Touring, que é essa que nós temos no vídeo, R$ 127.700. E olha só, se você gostou aí do Honda New City, eu tenho uma dica muito especial. Procure as concessionárias Honda Croma Veículos, que tem unidades em Jundiaí, Vinhedo, Atibaia e Bragança Paulista. Eu garanto para vocês o melhor atendimento e o melhor negócio no seu próximo New City 0 km ou em toda a linha Honda.